Bem-vindos ao UFC Combate. São os gladiadores do terceiro milênio. São os super atletas. E vamos lá. Ele pergunta, você tá pronto? Você tá pronto? Luta, vambora. Nossa, pegou. Quase um gancho de direita. Pegou na orelha. Por outro ângulo. Vamos lá, vai terminar. Foi pro chão Caim Velasquez. 1, 2, 3, 4, bate, acabou. É o Brasil!